pessoal, mais uma dica de animação para vocês. Essa é excelente, tem na Amazon Prime. Eles são um grupo de desordeiros, maltrapilhos, desajustados, mercenários, que só estão interessados em ganhar dinheiro fácil e cerveja barata, do que proteger o rei. Só cada um deles tem uma história e uma habilidade especial. Mas quando o reino é ameaçado e eles são chamados pelo rei, né, eles percebem que eles são os únicos capazes de enfrentar o mal que está por vir. E o que começou como um simples serviço, agora é uma história de origem de novos heróis de Exandria, que é o nome da cidade. Né? Então é Caelet, Lord Sylas, Pyke, Grog, Scallan, Percy, os gêmeos Vex Alia e Vax Eldar. São os mais improváveis heróis e se tornam uma lenda. O nome da animação é A Lenda de Vox Machina. Tem 2 temporadas, está na Amazon. Tem de tudo, dragões, feiticeiros, magia, entendeu? Portais para um outro mundo. É bem diversificado, é muito legal, né? Vocês vão gostar. Na Amazon Prime, A Lenda de Vox Machina. Vão lá, gente. Depois me diz se eu realmente não tenho razão e que a animação vale muito a pena assistir, tá? Compartilhem, dê seu like, façam a sua inscrição, seu comentário, né? Que é muito importante para nós. Tchau, tchau.